Olá, caríssimo estudante, Prof. Iris aqui, e Educação Física. Vamos revisar aí nossos conteúdos trabalhados para essa avaliação para você garantir o sucesso aí de uma nota muito boa? Com certeza, né? Vamos lá, temos agora uma segunda oportunidade. Então, vamos aproveitar bem. Sem perder tempo, dá uma olhada aí nessa aula agora ó, de número 20. Olha lá o nosso slide. Então, nessa aula de número 20... O que, que a gente vai ver, profiles aí de revisão? Olha lá, aula de número 20, vou trabalhar com você aqui, revisar aqui as aulas de número 11. Deixa eu voltar aqui com vocês. As aulas de número 11, isso, onde eu falei com você sobre obesidade e avaliação física na escola. Aula de número 12, eu falei com você sobre atividade física na prevenção e tratamento de doenças. Aula de número 17: as práticas de atividade física e saúde no projeto de vida. E a aula de número 18, sobre agressão e violência no esporte. Tá? Bora lá então, prof, sem perder tempo. Aula de número 11, obesidade e avaliação física na escola. A gente estudou, a gente verificou aí e entendeu muito bem sobre o que é essa obesidade. E a obesidade ela é um acúmulo excessivo de gordura nos tecidos, ela traz aí problemas de saúde pública e os fatores associados podem ser genéticos, ambientais e comportamentais e nós temos aí um remédio natural para se utilizar contra essa obesidade que é, claro né gente, exercício físico. Falei com você sobre a importância e as aplicações da avaliação física, ela vai levantar aí Informações, ela vai quantificar variáveis, apontar indicadores de saúde e de riscos associados também, certo? Muito bem. Na minha avaliação física, eu posso me utilizar aí de alguns tipos, como a avaliação diagnóstica, a avaliação formativa e a somativa, correto? para eu poder fazer um plano de treino aí com o meu profissional de educação física que vai me orientar, ele vai precisar aí dessas três avaliações aí. Uma que antecede, uma no processo e uma somando todos esses processos aí ao longo aí desses treinos, ok? Por onde que eu começo a avaliação? Primeiro eu vou procurar um profissional de educação física, vai ser realizada na amnésia, Vai ser avaliada a composição corporal, vai ser avaliado os componentes de aptidão física, a avaliação postural, como é que tá essa minha postura, né? E aí, nessa avaliação também, eu preciso ter uma avaliação para somar isso tudo, uma avaliação clínica e nutricional aí, para que eu tenha um bom andamento aí no programa de treino que está sendo preparado para mim. Uma das coisas que eu posso utilizar. Para observar aí a relação da, do meu índice de massa corporal, né, o IMC, é essa tabela aqui, onde eu faço esse cálculo do peso dividido pela altura ao quadrado, e eu vou observar em qual classificação eu estou com relação ao meu peso e à minha estatura. Abaixo aqui, né? Menor do que 18,5, eu estou abaixo do peso e maior ou igual a 40, nesse cálculo eu estou com obesidade grau 3. Eu não, né, gente, nem vocês, né? Então, vamos tirar isso. Vamos recuperar então, dentro dessa temática, eu trago uma questão para vocês aqui me ajudarem a responder. Uma questão única que diz o seguinte: A obesidade é um problema de saúde que afeta muitas crianças e muitos adolescentes. A questão quer é o seguinte: Assinale a alternativa correta quanto a uma das causas da obesidade na infância e adolescência. Letra A: o consumo excessivo de frutas e legumes? Letra B: a prática regular de atividade física? Letra C: a alimentação balanceada? Letra D: o sedentarismo e alimentação inadequada? Ou letra E: genética favorável? Claro, né, gente? A letra D, o sedentarismo e alimentação inadequada são aí uma das causas, uma das grandes causas, ou a maior causa aí da obesidade na infância e na adolescência. Revisão da aula sobre a obesidade realizada aí. Vamos agora para a nossa aula de número 12. Fizemos a aula de número 11, agora número 12, que fala sobre atividade física na prevenção e tratamento de doenças. E aí eu falei com você muito sobre as doenças crônicas, né? Aquelas que persistem, que elas não vão embora. E aí dentro dessas doenças crônicas, as crônicas degenerativas, eu entendo que elas estão aliadas aí a um conjunto de fatores que levam à deteriorização, é, deterioração progressiva da saúde. Ou seja, não vai melhorando com o tempo, vai piorando. E elas podem estar atreladas à interação com o meio ambiente e ao perfil genético também, tá? Essas doenças crônicas degenerativas vão modificar aí o funcionamento do organismo e podem afetar desde as células até os tecidos e os sistemas, certo? E aí eu preciso inserir exercício físico, atividade física sistematizada. O que, é que eu posso estar colocando no meu dia a dia? atividade de aquecimento e alongamento, treinamento de resistência, treinamento de força, treinamento de flexibilidade. Então não tem para onde correr, né? A gente precisa inserir exercício físico na nossa rotina. Agora chega o momento da gente recuperar aí dentro dessa temática. Dentro dessa temática eu trago uma questão única para você também. Olha lá, a questão diz que a atividade física regular ela contribui para o controle do peso corporal. Muito bem. Maravilha! E a prevenção de doenças relacionadas à obesidade. Ela está interligada até à questão anterior também. O que, que a questão quer, Profires? Que entre as opções abaixo, né, qual, é, qual das doenças relacionadas à obesidade pode ser prevenida ou controlada. Com a prática de atividade física. Então a gente tem aí letra A, anemia, B, asma, C, osteoporose, D, doença de Parkinson e E, o diabetes tipo 2. E aí, claro, trago para você a resposta também. Qual a resposta, Profires? O diabetes ponto do, tipo 2, tá? Ela pode ser prevenida ou controlada aí com a prática da atividade física. Atividade única. Corrigida, né? Vamos agora para a revisão da próxima aula, que é a aula de número 17. Nela, eu falei com vocês sobre a prática, as práticas de atividade física e saúde no projeto de vida. Falei que a gente precisa se organizar e é, priorizar a prática do exercício físico na minha rotina. Sejam um exercícios de força, sejam um exercícios para trabalhar aí a resistência cardiovascular, Sejam de flexibilidade, de equilíbrio, mas a gente precisa colocar para ter mais qualidade aí no nosso dia a dia, certo? E aí, quando eu faço isso, eu corro de uma expressão chamada de inatividade física. E o que, que é essa inatividade física, profires? A inatividade física ela é responsável por 2 milhões de mortes no mundo e atualmente estima-se que ela seja responsável por de 10 a 16% dos casos de câncer de colo, de mama, de diabetes. Ela também está atrelada aí a 22% de doenças isquêmicas do coração. E aí o que, é que eu preciso fazer? Correr, fugir dela, literalmente, né? Me exercitar, utilizando-se, utilizando-me da prática do exercício físico regular, certo? E aí eu vou conseguir reduzir a gordura. Corporal, vou aumentar a minha massa muscular e vou ser beneficiado aí para impedir o desenvolvimento dessas doenças que eu falei para vocês: câncer, hipertensão, osteoporose e diabetes. Também, certo? Como que eu faço isso, prof? Evitando ficar muito tempo sentado em comportamento sedentário, né? Então, se você fica muito tempo sentado aí, o excesso, na frente do computador, do tablet, do celular, do videogame, levante-se, levante-se aí de hora em hora, dê uma pausa aí de cinco minutos, vá dar uma caminhada, vá oxigenar o cérebro, vá ao banheiro, vá ao bebedouro, beber uma água, vá à geladeira tomar um suco, um chá, vá tomar um café, mas levante-se pelo menos a cada uma hora, pelo menos no mínimo cinco minutos aí, tá? Para fazer é, você ficar de pé e haver essa circulação também. Crie uma rotina para suas atividades diárias, e, e aí eu pedi para vocês repetirem lá no final da aula, né? Da, da revisão anterior, para que vocês se organizem em relação ao seu tempo, para vocês estudarem, para vocês realizar as práticas de atividade física regular para que vocês possam relaxar, ter momentos de lazer. Então, tudo isso conta, gente, tá? Tudo isso conta. Vamos frisar e colocar isso na nossa rotina. E aí eu trago algumas práticas que vocês podem se utilizar algumas práticas acessíveis. Dentre elas, eu tenho aí a caminhada, eu tenho a natação, eu tenho yoga, eu tenho hidroginástica, eu tenho treinamento funcional, né? Eu tenho ciclismo, eu tenho pilates, eu tenho uma dança, né? Pode ser individual, pode ser em dupla, em grupo, adaptada aí. Eu tenho exercícios na cadeira. Então, você não tem para onde correr. Você precisa né, inserir aí a prática do exercício para que você se beneficie e tenha, tenha mais qualidade de vida de verdade. Você vai escolher uma atividade aí que seja adequada ao seu nível de condicionamento e aí você vai melhorar esse seu nível de condicionamento, certo? Com o tempo. Tá? Procure aí uma prática que seja confortável, que seja segura para que você possa praticar. Chama aí um amigo, um familiar, um colega, alguém que você queira junto com você para estar tá sempre lhe motivando e você motivando essa pessoa, certo? Muito bem. Vamos recuperar então essa temática? Bora lá. O que, que eu trago aqui para você nessa temática? Olha lá, as práticas de atividade física estão diretamente relacionadas à saúde e à qualidade de vida das pessoas. O que, que a questão quer, Profires? Ela quer que você selecione a alternativa correta quanto aos benefícios da prática regular de atividade física. Essa está fácil, né? Muito fácil. Então, letra A. Ela vai aumentar. O sedentarismo e o risco de doenças crônicas. B, ela vai diminuir a capacidade respiratória e cardiovascular. Letra C, ela vai melhorar a saúde mental e a redução do estresse. Letra D, ela vai aumentar a probabilidade de lesões musculares. E letra E, ela vai reduzir a qualidade do sono e a fadiga constante. Essa tá muito fácil, né, gente? Quando a gente fala de benefício da prática regular, a gente tem benefício relacionado à melhora da nossa saúde mental, à redução do estresse. E isso eu posso comprovar para vocês, gente. Quando há é, a inserção da prática do exercício, você se blinda aí da questão né, de problemas relacionados ao estresse, tá? Não fica tão propenso, tão vulnerável aí à sua saúde mental, correto? Muito bem. E aí fizemos aí essa revisão dessa temática, fizemos a correção do exercício, vamos para a nossa última temática que abordada, que foi sobre a agressão e violência no esporte, que a gente tem que banir, não, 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 não queremos aí no nosso dia a dia, no nosso convívio, nas nossas práticas, não é mesmo? Falei para vocês, mencionei sobre do que que se trata a agressão. E lembra bem que essa agressão no esporte está relacionada aí a um comportamento intencional de natureza violenta que vai ocorrer durante a prática esportiva e tem o objetivo de causar dano físico ou psicológico ao adversário, né? que é extinguir, que é eliminar a face da Terra esta pessoa e não é bem por aí, certo? Eu preciso de uma pessoa de um adversário, de um oponente, porque como é que eu vou é... analisar as minhas capacidades, as minhas habilidades se eu não tiver uma outra pessoa, né, para poder é... treinar essas minhas habilidades, para poder potencializar essas minhas habilidades, para poder me desafiar a ser melhor, né? Então não posso também ser agressivo de forma alguma. Outro outro ponto que nós mencionamos nessa aula foi sobre a violência. E a violência no esporte, ela vai englobar não apenas a agressão física que eu acabei de falar para vocês, mas também os comportamentos verbais. Uma palavra muitas vezes machuca muito mais do que um empurrão, né? Um tapa, né? Uma batida. Então a gente tem que ter tem que saber controlar, ter sabedoria divina na hora da gente falar com as outras pessoas também, certo? Discriminação, nada disso está valendo, tá? Então ela tá, a violência está relacionada a, a comportamentos discriminatórios, antidesportivos, e eles vão violar aí as regras e os valores do jogo. Não tem nada de olimpismo aqui, tá? Não está sendo valorizado aqui. Fiz reflexões aqui com vocês a respeito da ética, né? Da conduta ética, antiética, falamos aqui sobre o envolvimento do caráter, do costume também da moral. Essa ética aí como uma atitude de colocar em assim, dúvida, de questionar a moral, de questionar aí os valores. Comentei com vocês ainda sobre a evolução histórica do, da ética no esporte. Mencionei sobre o movimento olímpico ou o olimpismo, entendendo que é uma filosofia de vida que utiliza o esporte né, e a ética como um instrumento, instrumento integrador. Esse espírito olímpico traz promoção de paz, união, respeito e aceita as diferenças, tá? Frisei também dentro dessa aula respeito dos princípios legais da ética nas atividades esportivas, buscar sempre a conduta ética, desportiva, de e quando não for atendido aí, buscar o Tribunal de Justiça Desportiva, de que ele vai fazer valer os nossos direitos, os nossos deveres também. Tá? O valor da ética nas, nas práticas corporais na educação olímpica vai envolver o educar para a vida, vai propor a integração dos valores olímpicos. E a educação para a cidadania, vai aliar o esporte, a cultura e a educação, vai buscar desenvolver de forma harmoniosa o ser humano e requer o respeito e os princípios éticos universais. Certo? Tudo bem aí, caríssimo estudante? Vocês viram que teve muita coisa boa que a gente trabalhou, então é a hora de revisar tudo. Para isso, trago para você aqui mais uma hora para recuperar dentro dessa temática agora. Que diz o seguinte: a questão: a conduta ética e antiética no esporte tem um impacto direto na reputação dos atletas e nas relações das equipes. O tá? que é a questão quer, é, prof? Qual é o comando? Qual é o exemplo de conduta antiética no esporte? Qual é um exemplo de conduta antiética? Você vai selecionar a alternativa correta. Letra A. Respeitar as regras estabelecidas pelas organizações esportivas. Letra B. Usar o doping para obter vantagem competitiva. Letra C. Cumprimentar os adversários após a partida. Letra D. Competir de forma justa e honesta. E letra E. Treinar duro para melhorar o desempenho. Então, quando eu estou falando de doping, eu estou falando aí de um exemplo de conduta anti, anti, contrária à ética, tá? Para obter uma vantagem competitiva. Então, essa é a resposta correta para essa questão. Certo, caríssimo estudante? Muito bem, revisão feita. Agora, caríssimo estudante, é contigo. Prof. Iris fez aqui a sua parte trouxe aí os nossos conhecimentos, conversou bastante com você, pediu para que você revisasse, agora é contigo. Vai lá e arrasa, tá bom? Sucesso para vocês, nos vemos aí pela vida, tá? Tchau, tchau.